Ah, boa, boa, boa. Salve, rapaziada. Estamos de volta aqui, trazer mais uma vez aqui uma ISO. Acabei de baixar aqui, ó, o Rufus e ó, o Naiza Games C64, né? 21H1 Gamer, né? Versão Gamer. Naiza Game da versão da build 21H1, da build 21H1. Beleza, rapaziada? Então, eu vou deixar o link aí, você vai dar dois cliques sobre o Rufus. Fechou? Aí, o que acontece? Veja bem. Ele vai abrir aí o Rufus e vai identificar seu pendrive. Beleza? Identificar seu pendrive. Tá? Depois eu vou trazer um vídeo aí falando como fazer uma modificação. Uma formatação sem pendrive, beleza? Aí, a única coisa que vocês vão estar ciente aqui é. Se vai aparecer o pendrive aqui, certo? Se apareceu aqui para vocês, então você vai selecionar. Aí nós vamos procurar aqui a ISO. Se ela não aparecer aqui, é porque você vai ter que extrair, tá certo? Então, como eu tô vendo aqui, ela tá aqui, ó, ela já vai vir em formato de ISO. Tá o horário que eu baixei, que finalizou o download, beleza? E abrir os créditos aí, total aí para o Red Global e Elpituto, ok? Da outra coisa que você tem que estudar aí no teu computador, de que época ele é, né? Se ele é das cavernas, se ele é do futuro. Se ele for do futuro, GPT. Se ele for das cavernas, geralmente é MBR, tá? O meu não é nem do futuro e nem das cavernas. O meu é reciclado. Então eu vou colocar aqui GPT, beleza? Aí, rapaziada, feito isso, você não vai fazer mais nada, só vai iniciar aqui o processo. Ele vai perguntar. Todos os dados do ISO serão eliminados, tá sendo bem? E apaga, fechou? Geralmente, quando não aparece a ISO aqui, é porque você tem que extrair, porque ela vem em RAR. Rapaziada, esse aqui é um método que eu uso quando não consigo formatar, tá? Quando você não consegue formatar, você clica em Shift mais 10 e vai aparecer essa tela de CMD, ok? Então vou colocar aqui, ó, Exit, tá? Para vocês verem, tá? Aí eu vou apertar Exit de novo e sair. Aí eu vou clicar Shift mais 10. Mais F10, quer dizer. Tá vendo? Apareceu. Os comandos que você vai apertar é isso. Primeiro é Disk Part. Fechou? Disk Part. Segundo comando que você vai fazer é List Disk. Aí beleza, vai aparecer aí, ó, o pendrive que é esse daqui, ó, pendrive é esse daqui, que é o disco 2, e o disco 1 é o SSD e o disco 0 é o HD. Aí eu vou select disco, selecionar o e tem que fazer o backup, viu? Select disk, fazer o backup aí para você não perder, né? Se o caso você queira eliminar tudo, entendeu? Você vai fazer esse método aqui, vai apagar tudo, viu? Select disk. Peraí, acho que eu digitei alguma coisa errada. Eu esqueci de colocar o número. Select disk. Esqueci de colocar o número. Zero. Aí você vem e dá enter. Select disk zero. Tá? Porque eu errei aqui. Aí o certo é você fazer isso, select disk zero. Eu acho que eu coloquei errado de novo. Coloquei o select disk. Eu coloco aqui o zero. Zero. Agora vai. Select disk. Eu tinha colocado o zero. Coloquei o. Aí você vai colocar clean. A partir do momento que você colocar clean, ele vai apagar tudo. Tá? Aí já tá apagando tudo. Agora eu vou colocar o outro. Select disk. O outro é um, né? Que tal o SSD? Select disk. Select disk. Um. Fechou? Aí já foi selecionado. Você aperta clean. Beleza?
Aí tá limpando o disco. Aí você pega exit. Aí vai sair do disk part. Você vai exit de novo para sair do CMD. Aí você conclui aí a formatação. Porque às vezes ele fala que o disco, a partição, no formato, coisa assim. Beleza? Salve, rapaziada! Mano Drive TV na voz. Tá vendo essa Ferrari aí? Aliás, essa BMW, né? Ou é... Ah, eu esqueci o nome dessa marca aí. Acho que é BMW, rapaziada, que tá na sua frente. É o novo Windows NASA... NASA Game aí, rapaziada. Da hora, hein? Olha, não sei o que o Help e o Red Global e o Help Tudo fez, mas, meu amigo, tá muito bom. Acho que é a melhor ISO que eu já usei na minha vida. Tá? Eu testo várias ISO, né? Mas sempre gostei. No fundo, aqui pra nós, rapaziada. No fundo, sempre gostei da... Sempre gostei do Windows Pro. E essa versão 21, que é a versão que tá aí na capa do vídeo, aí no título aí do vídeo, né? É a versão 21H1, né? Versão 21H1, tá aqui, ó, eu cliquei em ver. 21HU e Pro ainda. Ainda tem isso ainda, hein, rapaziada? Ainda de quebra, é Pro. A versão Pro. É a versão que eu queria, rapaziada. E ainda tá com esses processos aí que vocês estão vendo aí, né? Haja vista que eu já tinha abrido o navegador, entendeu? E aí é o que vocês veem aí, rapaziada. Mas, rapaziada, na real, muito boa essa versão. Recomendo muito para quem tem notebook. E tem a versão mais antiga também, da versão Windows 10 NASA Game aí, né? No canal do Red Global, acho que é 1709, uma coisa assim, a build. E esse, pessoal, é o nosso vídeo aí, rapaziada. Vocês viram como é que eu fiz lá, né? Ali foi uma parte da formatação. Se você quiser a formatação completa, o vídeo vai ficar explicando como é que eu formato o meu PC, rapaziada. Hoje é diferente, porque hoje eu usei CMD, né? Ultimamente eu tenho usado o CMD aí para formatar por completo. Eu gosto de fazer uma instalação limpa, né? Para evitar possíveis bugs, né? Instalar do zero, ainda de quebra, até esqueci de falar para vocês. Ainda vem com Drive Booster aí de quebra, rapaziada. Drive Booster, Microsoft Edition. Tem o GPedit, aquele GPedit lá, ó, Windows R, ó. Você coloca lá, é GPedit, né? Aquele GPedit lá para você tirar os 80% que o Windows consome, né? Tem um GPedit, tá vendo? Funcionando perfeitamente. Para você fazer aquela correria lá de tirar o né? Aquela internet que a Windows rouba, né? Aí você vê aqui que tá funcionando. Já tirei aqui em agendador de pacote. Já aqui, ó, logo reservável, tirei também. Botei zero, tava 80. E tá rodando muito liso, rapaziada. Tem muita coisa boa aqui, rapaziada. Vale a pena você baixar, viu? Pra quem curte jogos, é perfeito aqui também. Pra jogos também é muito bom. E essa, ele foi feito nessa intenção, né? De dar mais FPS em jogos. E realmente cumpre o que promete, né? Aqui, ó, a área de trabalho tem essa função aqui para você colocar o em alto desempenho, rapaziada. Porque eu não baixei aqui nada de jogo, né? Só baixei pela Steam, né? Mas não tá aparecendo aqui para mim, mas ali dá para eu ir na pasta da Steam e fazer a configuração, né? Tô indo pela área de trabalho, né? Mas dá para mim ir lá na pasta na pasta raiz e colocar em alto desempenho, né? Colocar Steam como alto desempenho, configuração de elemento gráfico, né? Isso aqui é uma opção muito boa para dar desempenho. E de cara tem essa capa de... Vem com essa capa bonita, né? Muito bonita. E tem vários aqui, ó. Plano de fundo, né? Tem vários planos de fundo aqui. Falei capa, né? Ah, mas na moral, esse daqui tá o melhor, viu, rapaziada? Esse daqui. E vem um plano de fundo, né? Plano de fundo bacana. Né? Bacana, rapaziada. Vale a pena, viu? Eu tô percebendo a diferença, né? Gostando muito de usar. Olha, a interface muito boa de usar, viu? E é isso, rapaziada, nosso vídeo. Se eu lembrar de alguma coisa, a gente conversa lá no Instagram, aí nos comentários. Canal de live aí na Trovo. Fechou? TikTok, nós também tem TikTok. Quem puder me dar uma força lá, tamo junto. Tá bom.